うん。 o capítulo 4 ontem nós falávamos aqui que há dois pilares que sustentam ah, o coração que guarda o coração do discípulo de Cristo contra a apostasia nós falamos então que era o conhecimento das escrituras enquanto o conjunto de revelações apresentadas ao longo das escrituras e o amor ao eterno o amor a Deus são as duas coisas que guardam e protegem o nosso coração, capítulo 3 de 2 Timóteo, ele tem a, a tônica de demonstrar como estaria a condição dos homens, a, da humanidade nos últimos dias, nos dias finais da história humana, e portanto no capítulo 4, o apóstolo Paulo, ele nos trará uma exortação, para nos dizer que somente a palavra de Deus, é o único antídoto contra o germe da apostasia. Ou seja, para aqueles que já foram afetados, a palavra é a única que tem o poder de curar e de libertar um coração que caiu na apostasia. Uh, leia comigo 2 Timóteo capítulo 4, versículos de 1 a 5. Em nome de Jesus. Conjuro-te perante Deus e Cristo Jesus, que há de julgar vivos e mortos, pela manifestação e pelo seu reino. Prega a palavra. Quer seja oportuno, quer não, corrige, repreende, exorta com toda a longanimidade e doutrina. Pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina, pelo contrário, cercar-se-ão de mestres, segundo as suas próprias cobiças, como que sentindo coceiras nos ouvidos. E se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. Tu, porém, sê sóbrio em todas as coisas, suporta as aflições, faz o trabalho de um evangelista, cumpre cabalmente o teu ministério. Queridos, eu quero começar a mensagem desta manhã, uh, refletindo com os irmãos, um fenômeno que é muito comum, muito natural... Uh, nós vemos acontecer nos dias que estamos vivendo, mas que não raras vezes é um tema não somente negligenciado é um aspecto negligenciado, mas falta a sensatez na mente e nos corações da maioria dos cristãos acerca da reflexão daquilo que Paulo ele fala na maioria das suas epístolas de maneira um pouco mais particular em Segunda aos Coríntios capítulo 10 que já naquele tempo ele dizia: se alguém porventura vos prega outro evangelho, ele diz: se alguém porventura vos anuncia um outro Cristo, e se alguém porventura também vos apregoa um outro Espírito que não tendes recebido. Vamos verificar essa, essa exortação de Paulo? Uh, segundo aos coríntios capítulo 11 versículo 4 que diz se na verdade vindo alguém prega outro Jesus que não temos pregado ou se aceitais espírito diferente que não tendes recebido ou evangelho diferente que não tendes abraçado a esse vocês de boa mente o tolerais. Aqui é uma exortação. Tome um cuidado, porque quando lemos as escrituras, a escritura ela tem um vocabulário um tanto rebuscado, e quando lemos, por exemplo, a esse de boa mente o tolerais, às vezes a, a, alguns entendem que Paulo estaria dizendo que vocês devam tolerar tais pessoas. Né? A, a ideia do texto, uma leitura rápida, a pessoa, ah, Paulo está dizendo que nós devemos tolerar essas pessoas. E ele está falando exatamente o contrário, quando diz, a esses vocês de boa mente o tolerais, essa é uma afirmação, ele está dizendo assim: vocês estão tolerando tais coisas, estão tolerando pessoas que no vosso meio têm trazido a pregação de um outro Cristo, de um outro Jesus, de um outro Evangelho e de um outro Espírito. Bem, nós temos que pensar isso porque, se Paulo, no seu tempo, no primeiro século, falava que já havia. A pregação de um outro Jesus que não tendes recebido, basicamente aqui uma paráfrase ou a paródia daquilo que ele vai dizer lá em Gálatas, que mesmo que um anjo, mesmo, ainda que um anjo vindo do céu, ele não coloca a possibilidade nem de um demônio, pastor Josué, ele diz, ainda que um anjo vindo do céu vos anuncie o evangelho, que vá além daquele que tendes recebido, Seja anátema. Então, Paulo está claro, já no seu tempo, de que o evangelho seria deturpado, que a mensagem do Cristo seria deturpada. De modo que uma mensagem deturpada acaba lhe apresentando um outro Jesus, que não é o Jesus das Escrituras, ou seja, se alguém anuncia a Cristo, né? está ali pregando, anunciando Jesus. Falando de Jesus, mas de repente aquilo que se diz acerca de Cristo não confere com o testemunho das Escrituras acerca do Cristo de Deus. Ou seja, eventualmente alguns estarão recebendo um Jesus que não é o Jesus da Escritura, ou recebendo um outro Evangelho, ou como diz, um Evangelho diferente daquele que temos anunciado, e mesmo receber um Espírito diferente. Que não é o Espírito de Cristo. Então eu fico pensando, poxa, se ah, já no primeiro século havia o problema de um outro Jesus, um outro Evangelho e um outro Espírito, que não correspondesse ao Cristo de Deus, ah, ao Evangelho de Jesus Cristo e ao Espírito de Deus, ora imaginem, agora depois de dois mil anos de história: quantas coisas aconteceram, quantas ideias, é, foram introduzidas... Ao longo da história da igreja... Quantos pensamentos humanos... Meramente humanos... Pensamentos caídos... Quantas ideologias... Não foram se infiltrando... Pouco a pouco e se misturando... Em nome do evangelho... Em nome da palavra... E a igreja do Senhor... Foi absorvendo... Sem nenhum critério... E de repente estamos nós aqui... Século XX... Quando nascemos, século 21 em que estamos, a pessoa se converte ali, ouvindo o Evangelho, e ela não para para refletir: puxa, será que este Evangelho que eu recebi, será que esse Evangelho ele corresponde ao puro e legítimo Evangelho de Jesus Cristo? Ou será que porventura eu, como diz aqui o capítulo 11 de aos Coríntios, versículo 4, de boa mente. Com pureza, eu não fui influenciado por um espírito que não é o de Cristo, eu de boa mente acabei recebendo um evangelho, que é um evangelho diferente do Jesus Cristo, de boa mente acabei recebendo um Jesus, crendo num Jesus que não é o Jesus, Filho de Deus manifestado em carne, o qual é a expressão exata do Pai. Interessante que eu dizia agora há pouco que não se faz esse tipo de reflexão. Infelizmente, os cristãos se gabam de serem evangélicos, né? como se ser evangélico fosse uma total segurança. Lógico que ser evangélico, no sentido geral da ideia, de seguir o Evangelho, isso é muito positivo, mas o simples fato de alguém ouvir uma pregação, receber a pregação, crer na pregação e seguir aquela pregação, não lhe dá segurança de que tal Evangelho seja o Evangelho de Jesus Cristo. Pode ser um outro Evangelho. Ou não pode? Ora, se não pudesse, por que Paulo estaria dizendo aqui: se na verdade vindo alguém prega outro Jesus. Que não temos pregado, ou se aceitais espírito diferente que não tendes recebido, ou evangelho diferente do que temos abraçado, vocês têm tolerado isso, e isso de boa mente, por inocência, como ele vai dizer também no capítulo, neste mesmo capítulo, ele vai dizer, assim como a serpente enganou a Eva com a sua astúcia, ou seja, ele diz que o engano é sorrateiro e ele vem, vai se infiltrando e logo a pessoa vai ouvindo aquelas palavras da serpente ouvindo o discurso da serpente que fala em nome de Deus que a serpente não diz, olha eu sou o capeta, o satanás ele diz, não foi assim que Deus disse a serpente cita as palavras de Deus chama o interesse da mulher ou do homem para aquilo que Deus disse, só que quando ela fala o que Deus disse, a serpente muda o sentido, Deus teria dito: de toda árvore comerás livremente, a serpente disse: disse Deus: não comerás de toda árvore que está no jardim, as mesmas palavras, mas num jogo de negação. Invertendo totalmente o sentido daquilo que o Senhor colocou. Então é preciso que nós, ao refletirmos esta última carta de Paulo a, a Timóteo, a segunda epístola, levando em conta que Paulo está preocupado com a manutenção, com a integridade, com a preservação e com a continuidade da pregação pura de Deus, nós devemos levar em consideração os tempos em que nós vivemos. Em que, como diz o apóstolo, seriam dias tão difíceis, que haveria necessidade de que se levantassem verdadeiros atalaias de Deus, que estivessem atentos, que você tenha uma boa mente, que você tenha singeleza, que você tenha pureza, tenha simplicidade, mas que você esteja atento à verdade de Deus. Será que aquilo que eu tenho aprendido? E aquilo que eu tenho realizado na vida cristã, mediante aquilo que eu estou recebendo, será que corresponde à verdadeira palavra de Deus? Ou será que não é um evangelho forjado ao longo da história? Por isso que Paulo, vendo a urgência dos tempos, a gravidade da situação, ele diz: Conjuro-te perante Deus e Cristo Jesus. Que há de julgar vivos e mortos pela sua manifestação e pelo seu reino. Conjuro-te, ele diz, prega a palavra. Paulo vê a necessidade de que pessoas anunciem, mas não é simplesmente ser um pregador da Bíblia. Ele não está dizendo pregue a Bíblia, porque há é uma diferença profunda, uma distância enorme entre o que é Bíblia e o que é Palavra de Deus. A Bíblia, embora inspirada por Deus, está no capítulo anterior, dessa segunda epístola, falamos ontem, que lendo o texto, mas a Bíblia é o produto material e histórico das experiências do povo de Deus ao longo da sua história. O Antigo Testamento, enquanto a Bíblia Hebraica, vai mostrar o quê? A experiência do povo de Israel, toda, desde o seu nascimento lá em Gênesis, todas as suas é, experiências enquanto cativos, libertos no deserto, depois na Boa Terra de Canaã, os seus erros, seus acertos, a sua má compreensão daquilo que Deus queria para aquele povo. O povo de Israel, na sua ao receber a lei de Moisés não compreenderam o significado da lei, não compreenderam o propósito da lei, todo o Antigo Testamento mostra ah, um povo sofrendo porque não conseguia agradar a Deus, cumprir com o propósito de Deus, por não compreender o que era a lei ou o papel da lei. Vieram os profetas para corrigir no entendimento essa questão, e ainda assim o povo de Israel não compreendeu. Você entra para o Novo Testamento, você vai encontrar, mesmo nos evangelhos, na presença do Cristo, as experiências dos discípulos que não compreendiam o que Cristo dizia, e esse registro de experiências de incompreensão é a Bíblia. São os livros que vai marcando os tempos e mostrando os homens na sua relatividade humana de compreensão e de existência. Mesmo depois da morte e ressurreição de Cristo, os apóstolos estavam meio confusos. Atos dos apóstolos mostram uma igreja. Que, embora tivesse ali Tiago, Pedro, João, eles estavam na dúvida, num conflito, ah, como viver o Evangelho no Novo Testamento, na Nova Aliança. Tiveram que fazer um concílio, capítulo 15 de Atos, para decidir se porventura os gentios deviam ou não guardar a lei de Moisés. Os discípulos de Cristo, sobretudo os apóstolos, numa resistência, depois da morte e ressurreição de Cristo, de sair para pregar o Evangelho a todo mundo. Embora Cristo tivesse sido claro e específico, ide por todo o mundo, de fazer discípulos de todas as nações, começa em Jerusalém, vai para Samaria, vai para a Judéia, até os confins da terra, muito claro, mas eles não foram, não saíram. Teve que surgir uma perseguição contra a igreja em Jerusalém, para expulsar os crentes de Jerusalém, para que sendo perseguidos e expulsos, por onde fossem fugindo, pregassem por não entenderem. Deus teve que intervir com uma visão sobrenatural para Pedro depois da ressurreição de Cristo, para que ele entendesse que ele agora tinha e podia pregar para os gentios. E ainda assim, ele o fez cheio de medo, se justificando porque os demais apóstolos iriam requerer dele uma explicação, porque que ele entrou na casa de um gentio, de um prosélito Pregou para aquelas pessoas e os batizou, e as batizou. Então ele estava, era, era um problema, ou seja, Atos dos Apóstolos mostra as experiências. E as epístolas, o que são? São os registros das experiências das igrejas, nos seus erros, nos seus acertos, nos seus problemas, nas suas relações. Paulo escreve aos Coríntios, dizendo que havia toda sorte de problema naquela igreja. De problemática de adultério, prostituição, divisão, problemas de disputa judiciais, tudo havia naquela igreja. Paulo escreve para orientar o viver cristão de uma igreja adequada. A Bíblia, portanto, é o conjunto de registros materiais e históricos das experiências do homem na sua relativa Existência sobre a terra, na sua, no seu relativo conhecimento de Deus. Ou seja, você não pode tomar a Bíblia enquanto material histórico e sair agora recolhendo versículos. Pega um versículo em Gênesis, pega um em Êxodo, pega um em Salmos, para montar uma, uma ideia acerca do que é Deus. Por que, que o cristianismo está numa confusão? Como está? Ah, que confusão, não sei, confusão. Você entra num grupo de cristãos, eles estão lá dizendo, pregando, insistindo, gastando tempo, dizendo que a, a vontade de Deus é que se guarde o sábado, o dia sétimo da semana. Nesse dia você não pode cozinhar, não pode lavar, não pode passar, não pode trabalhar, não pode pagar uma dívida, não pode receber uma dívida, não pode nada. Aí você vai no outro grupo e fala: Não, conversa, sabe? você pode fazer o que você quiser. Aqui o que Deus quer de você é que você não corte o seu cabelo, não pinte a sua unha, que você não use uma bermuda, que você não vá ao cinema e praia nem pensar. Aí você vai no outro fala: não, pode ir na praia, não tem problema nenhum. Agora você tem que jejuar e orar para mortificar a carne. Para você estiver na praia, você vai de um, de bermudão para não mostrar suas vergonhas e vai de jejum para amortecer a carne. E você, uma vez amortecido, não fica olhando para os lados, procurando alguma coisa para enxergar. Não sei se jejum é, trabalha esse aspecto, mas trabalha. Não é? Na sua experiência. Tem nada a ver. Aí o outro fala, não, a vontade de Deus é que as mulheres sentem de um lado e os homens de outro, não podem se apresentar juntos. E as mulheres com um véu sobre a cabeça. Aí está lá o outro dizendo que a vontade de Deus é que eles saiam de casa em casa, pelo menos uma vez por semana, critério de salvação e de batismo e salvação, dizendo qual é o verdadeiro nome de Jeová, de Deus. E não pode doar sangue. Então, é cada um tem uma, tem uma ideia. Ou seja, há uma confusão. Não há unidade. Não há, como posso colocar. Uma visão clara acerca do que é a vontade de Deus, mas tudo isso por quê? Porque cada um se tornou um seguidor da Bíblia, e cada grupo, portanto, faz a seleção de versículos que melhor lhe agrada, para eles tentarem assim traduzir, segundo eles, a vontade de Deus. Todo o problema do cristianismo consiste no fato de não compreenderem que a Bíblia. É um conjunto de registros históricos da relatividade humana em todos os seus aspectos. E que a palavra de Deus é outra coisa. Ora, pastor, mas a Bíblia não é a palavra de Deus, não é, nunca foi e nunca poderá ser. Imaginem vocês que a Bíblia, enquanto o registro da história humana, da experiência humana no eixo do tempo, ela vamos colocar, grosso modo, digamos que ela exista enquanto esse produto final há 3.500 anos. Vamos colocar, grosso modo, sem entrar nos méritos da coisa. Não é? Tomando desde o primeiro Gênesis, lá o primeiro livro que é Gênesis, até o, o último que é Apocalipse, no ano 100 da era cristã. 2.500 anos, aproximadamente. 3.500, uma coisa assim. Não importa. Mas o que, que a própria escritura diz? Em João capítulo primeiro, versículo primeiro, no princípio era a palavra, ora que a palavra de Deus ela é antes de qualquer coisa ser criada, antes do homem existir, lá estava a palavra de Deus. No princípio era a palavra, a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. Razão porque quando o Cristo de Deus se mostrou nas visões do Apocalipse para João, João disse que quando ele vem descendo, montado num cavalo branco, ele percebe que na sua coxa está escrito um nome, o nome dele, e o seu nome é a palavra de Deus. A palavra de Deus, portanto, é o próprio Deus, é o próprio Deus comunicado. Quando Deus se comunica, quando Deus se revela, ele é a palavra, porque a palavra visa a comunicação, visa a revelação. Imagine só uma pessoa que quase não fala. Tem pessoas que são bem contidas, falam muito pouco, quando fala, fala baixo, fala para dentro. Você pergunta, ela não te responde. Não é uma pessoa misteriosa? O que, é que essa pessoa está pensando? Porque falar um tanto de bobagem, pelo menos é ficar sabendo quem é a pessoa, mas não quem fica ali calado, você fala. É um mistério, a palavra ela manifesta, a palavra comunica. Cristo, o Cristo de Deus, enquanto Verbo, enquanto Logos, enquanto a palavra, é Deus manifestado, é Deus comunicado, é Deus revelado. Por isso, o Cristo de Deus é aquele que se encarna e vem ao mundo para trazer ao homem a revelação do Deus verdadeiro. Olha como é tão interessante essa distinção entre Bíblia e Palavra de Deus. Que João, sobretudo João, que tem essa visão muito clara, ele vai colocar assim: pensem comigo em nome de Jesus. Capítulo 1, ou melhor, capítulo 5, versículos 1 um e 2, ou uh, versículos, desculpe me versículos 18 e 19, 19 e 20, uh, de sua primeira epístola. João diz assim: olha, olhem para mim. Sabemos que o Filho de Deus é vindo. Vamos ler, eu estou reproduzindo o texto, mas vamos ler com entendimento. Geralmente nós lemos a informação ali, mas você entendeu? Ele diz: Sabemos que o Filho de Deus é vindo. Então ele determinou um ponto de partida. Sabemos que o Filho de Deus veio, e nos tem dado entendimento para conhecermos o verdadeiro Deus pense comigo, o Filho de Deus é vindo, ele veio? E o que ele nos trouxe? Entendimento para conhecermos o que? O verdadeiro Deus. Eu pergunto, e antes de o Cristo vir, sabemos que o Filho de Deus é vindo? Sim, e antes de Ele ter vindo, tinha-se o conhecimento do verdadeiro Deus? Sim ou não, pessoal? Mas não tinha Gênesis, Êxodo. Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes, Rute, Samuel, Reis, Crônicas, Nemias, Esté, Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes, Cantares, Isaías, Lamentações, Jeremias, Isaías, Jeremias, hã? É, e daí por diante até, não tinha Malaquias também? Não havia se é, se é, 39 livros? Ou que sejam 27, segundo a, a edição dos hebreus? Mas que se somam na nossa escritura, na nossa Bíblia aqui, em português, 39 livros? 39 livros, veio Moisés, trouxe o Pentateuco Vieram os profetas, trouxeram os livros, os demais livros E agora depois de tudo isso Lá vem o Cristo de Deus, e a palavra de Deus, que é Deus, se fez carne. Quando a palavra de Deus se fez carne, e agora ela está encarnada e andando entre os homens, o que nós vamos encontrar no contexto histórico dos Evangelhos, Mateus a João, não é um conflito entre essa palavra encarnada, viva, falando quem é o Pai, como é o Pai. E essa luta, esse conflito, se dava contra um grupo de religiosos, líderes, pastores, mestres, doutores da lei, que traziam nas mãos a Torá, os profetas, dizendo que Cristo estava errado? A palavra estava errada? Sim ou não, pessoal? Tem como você ler Mateus, Marcos, Lucas e João e não perceber que tem um conflito aqui acontecendo? Por que, que havia esse conflito? Porque os hebreus pegaram a Bíblia enquanto esse conjunto relativo da experiência humana para tentar agora dizer quem é Deus. Aí o Cristo dizia: "Não. Eu sou a palavra de Deus". E enquanto a palavra de Deus eu vim para comunicar, para expressar, para revelar, para dar a vocês o entendimento e o conhecimento do Deus verdadeiro. Somente olhando para a palavra viva encarnada, quanto à sua manifestação e viver humano, quanto aos seus ensinamentos, quanto à sua obra, é que nós saberemos com exatidão quem é e como é Deus. Porque Paulo vai dizer que Cristo é a expressão exata da divindade. E o que é a lei e os profetas era a sombra daquilo ou da realidade que haveria de vir. Então, a, a, o conjunto das escrituras é a perspectiva maquiada, é uma perspectiva distorcida de uma realidade que haveria de se manifestar no futuro e se manifestou enquanto Palavra de Deus viva e encarnada entre os homens. E aqui se deu, portanto, o conflito entre o entendimento Meramente judicial, histórico, material das Escrituras, versus a palavra viva de Deus. Conclusão: os Hebreus, eles deixaram de lado a palavra, desprezaram a palavra, bateram na palavra, cuspiram na palavra, mataram a palavra, para ficar com os registros históricos. Pastor, o que, é que isso tem a ver com 2 Timóteo? É que Paulo diz. Conjuro-te perante Deus e Cristo Jesus, prega a palavra, ou seja, o Evangelho não é qualquer pregação, não temos nós e nenhum cristão, e nenhum homem, o direito de pregar a sua própria vida. Um dia desse, tinha um folder aí rolando, e haver um evento em tal lugar, e o camarada se anunciava, o pregador da noite, dizendo: Venha. Ouvir o testemunho do ex-gay, ex-pai de santo, ex-dal, ex-síndrome de dal, não, não é brincadeira não. Eu não estou exagerando, estou mentindo pessoal. Você, vocês é que mandam essas coisas sem futuro lá no grupo? Esse povo aqui não tem juízo. Estou o dia inteiro mandando essas coisas sem futuro e rindo. ex -dau ex-homossexual, ex-comedor de defunto, e aí ele tinha, morreu sete vezes, morreu sete vezes, foi ao céu cinco vezes, foi ao inferno de fogo umas quinhentas vezes, pensa no camarada, ah, Paulo perdeu longe, Paulo passou longe, Aí vai lá, vai dizer como é que era, que ele fazia, como é que ele comia o defunto, então, e o povo gosta de ouvir essas coisas. E a Escritura nos diz: prega a palavra, prega o Cristo, prega a mensagem do Cristo, prega a obra do Cristo, porque com o tempo, e Paulo aqui se coloca como um profeta, ele diz: prega a palavra, mas não pregue de qualquer modo, insta, pregue com insistência. Você tem que pregar hoje, e pregar amanhã, e continuar a pregar. E alguns falam, mas o pastor Alexandre vive pregando a mesma coisa, e nós vamos insistir. Sabe por quê? Porque é uma batalha. É uma batalha. A verdade para que se instaure no coração, isso não acontecerá sem que se trave uma longa batalha uma batalha. Pesada, forte, porque é um conflito contra dogmas, contra uh, fortalezas que estão instauradas na alma do ser humano. Ao longo de tanto tempo ouvindo as mesmas mentiras, embora com roupas diversificadas, mas a mesma mentira, uma mentira dita muitas vezes de várias maneiras, ao longo de muito tempo, acaba se instaurando no coração como se fosse verdade. Hoje em dia, você chega para um crente que ama Jesus Cristo, que deseja viver em santidade para Deus, e quando você fala para ele acerca da palavra de Deus, ele se escandaliza, ele se assusta, e às vezes, e não poucas vezes, ele te abandona, ele passa a fugir de você, porque aquilo que você está dizendo, que é a palavra, não é do interesse dessa pessoa. Mas ele é crente, é evangélico, é sincero, tem boa mente, boa disposição. Bem, mas a grande questão é: qual é o interesse? E pelo que você tem o interesse? A palavra de Deus, ela sempre vai colocar em xeque a mensagem, a mera doutrina humana. Não foi diferente com Cristo. O próprio Cristo esteve numa ocasião, vocês vão se lembrar, estava lá. No templo ou quando trouxeram aquela mulher pega no flagrante ato de adultério, lembram? E os fariseus não é um, nem um pouco bobo, trazia os pergaminhos ali abertos, dizendo: Olha Jesus, na lei, leia aqui. O senhor sabe ler, Jesus? O senhor já leu, sabe? Vem cá, na lei está escrito. Moisés ordena, está escrito, ó. Não existe uma concessão. Tem que apedrejar aquele que for pego em flagrante ato de adultério, está escrito. E tu, o que dizes? A palavra de Deus agora diz: Eu digo que quem de vós que não tem pecado, que atire a primeira pedra. A palavra de Deus diz: O Pai é misericordioso. A palavra de Deus diz: Antes de vocês nascerem, o Pai já sabia quem eram vocês todos. O Pai já sabia da queda humana. Ele já conhece os desvios. Por mais que vocês se vistam, se escondam por detrás dessas capas, Deus sabe quem são vocês. E por isso ele me enviou como salvação. Ou seja, essa mulher, coitada, ela é uma pecadora. Só isso. E Deus olha para o pecador e Deus tem misericórdia do pecador. Deus é cheio de graça para o pecador. Ele não vem para trazer juízo. Ele vem para trazer. Salvação, o juízo sempre será o resultado da própria fuga do homem quanto à luz. É isso que Jesus vai dizer em João, Evangelho, capítulo 3, versículo 18: que este é o julgamento de Deus, que os homens amaram mais as trevas do que a luz. O julgamento é a consequência natural da rejeição que o homem tem da luz. Deus fica somente com as mãos estendidas, nunca encolhidas, nunca. Não está lá em Isaías 59 que as mãos do Senhor não estão encolhidas para que não possa abençoar? Uai, por que, que as coisas estão como estão? Mas são os nossos pecados, são eles que fazem a separação, e o Senhor está atacando pedra, está jogando raio na cabeça, não, Ele está como Jesus lá, sobre Jerusalém. Que olhando chorava, e essa é a expressão exata do Pai, aquele que não tem prazer na morte do ímpio, antes ele chora diante da condição humana e diz: Olha, eu tentei, eu quis. Quantas vezes eu tentei reunir vocês, tentei acolher, congregar vocês na base da verdade. Mas vocês não quiseram. E agora, o juízo, em razão do desprezo, ele é iminente. Jesus olhando o juízo, nada podia fazer para livrar aqueles que não receberam. Ou seja, poder ele tem para dizer: parou, não tem juízo, segura Tito aí suas tropas, não vai destruir Israel, Jerusalém. Não poderia ou não poderia, mas a justiça divina. Ela, é, ela define que o salário e a recompensa de toda transgressão é a morte. Não é que Deus queira, não é que Ele tenha prazer, não é que Ele sorri da desgraça do, da sua criação. Pelo é o inverso disso. Ele vindo, cheio de amor, ele está com as mãos estendidas e dizendo: dá tempo, venha. Então esse conflito da palavra. Com as Escrituras, ali representado pelos judeus, e aqui o Cristo de Deus encarnado, mostra exatamente essa grande questão: de qual é o interesse humano? Qual é o seu interesse? Você deseja pela palavra de Deus? Ou você é um mero religioso que quer defender versículos bíblicos para construir uma forma de pensar? Que não poucas vezes macula a imagem do Eterno. Ou seja, se Cristo é a expressão exata do Pai, somente esse Cristo é que pode dizer com exatidão quem é o Pai, Paulo diz: prega portanto a palavra, prega o Cristo, pregue o Logos, pregue a sua mensagem. Interessante que se você ler os Evangelhos. A coisa mais estranha na Bíblia são os quatro evangelhos. É estranho, não sei se vocês já leram na perspectiva, de tentar sondar e pers perscrutar, compreender profundamente cada, cada palavra do Cristo, tudo que ele está dizendo. É tudo muito estranho. São coisas que não têm nada a ver com o cristianismo. Ah, inclusive, teve um cristão genuíno, embora não considerado cristão pela cristandade. Porque esse cristão recusou ser batizado pelo cristianismo. Esse cristão, é o Leon Tolstói, que escreveu um livro, é um russo, escreveu um livro de, é, cujo título é O Reino de Deus está dentro de vós, aquela palavra de Cristo. Nesse livro ele fala assim: olha, o cristianismo não tem nada a ver com o Cristo de Deus. São duas coisas totalmente diferentes. Quando se lê, ele diz no seu livro, as palavras do Cristo você vai ver sempre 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 palavras de graça palavras de perdão palavras de misericórdia palavras de Hã? de amor palavras de bondade de ânimo de esperança nunca Cristo se aproximou de um pecador, ou um pecador se aproximou de Cristo, para que ele não fosse acolhido pelo Cristo. Nunca. Até quando Cristo fala aquelas palavras que para alguns parecem palavras muito rudes, quando ele diz para a mulher cananeia que os cães, né, ou melhor, que não se pode tirar o pão dos filhos para dar aos cães, essa é uma expressão meramente pedagógica quanto à questão dispensacional. É só isso. Tanto é que o Senhor. Cura certamente a filha daquela mulher, aquela mulher, ela sai abençoada, mas nós vamos sempre ver uma palavra de inclusão: no reino de Deus todos têm lugar, todos têm lugar. E para quebrar com a crista dos religiosos, os doutores da Bíblia, Jesus disse para eles o seguinte, os publicanos e as prostitutas a quem vocês condenam entrarão no reino primeiro do que vocês, elas vos precedem no reino de Deus. Mas quando você olha para a história do cristianismo, e mesmo para a experiência do cristianismo, e você e eu nós temos e tivemos muita experiência dentro do cristianismo, nós vemos o que? Disputas, ou não. As pessoas vão à igreja e elas estão ali dentro disputando um cargo político, dentro da estrutura eclesiástica. A pessoa não fica porque ele ficou dez anos e até então era só membro. O que, é que você é? Não, eu só sou membro. <laughs> só sou membro. E o outro não está ali, há tanto tempo aí, é, lutando. Por uma vaga, por um posto, por uma cadeira, por uma patente. E os homens vão criando essas patentes e aumentando só para dar o nome daquele que é o maior, aquele que deve ser servido. São a disputa dos cargos menores dos departamentos, as lutas, o orgulho, a vaidade, a inimizade, a porfia, a inveja pessoas que estão morrendo, mas não são acolhidas, porque olha, quem é que quer saber de viúva? De órfão? Mas não é? Agora, o outro indivíduo lá, ele, é, ele é, é, é médico, é doutor? Ele pode não ter qualquer coisa espiritual para dar para alguém, mas sempre vai ter o melhor prestígio. É tudo o inverso. Paulo diz, gente, prega a Palavra. Insta, pregue com insistência, quer seja oportuno, quer não, fale a palavra. E ele diz: corrige, repreende, exorta com toda longanimidade e doutrina. Sabe por quê? Sabe por quê que Paulo fala de modo tão desesperado? Paulo coloca: olha, não importa, se der oportunidade você fala, se não der, você fala do mesmo jeito. Fala a palavra, porque haverá tempo. Ele profetiza um período em que os homens, vejam, não suportarão a sã doutrina. E aí eu acho estranho. Porque uma coisa é você não querer essa doutrina, não. Outra coisa é não suportar. Não dá para ouvir a sã doutrina. É algo que perturba. Haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina. Alguém pode falar, é verdade, pastor, concordo. A gente vai pregar nas praças, os ímpios, os peixados. Ninguém quer ouvir. Né? O povo só quer saber de cantar: quem foi, vai, e quem não foi, fica. Mas veja que tratando-se destes que estão, que não querem ouvir, porque tem outros motivos, outras razões, e é verdade, tem esse aspecto. Mas Paulo está dizendo daqueles que querem ouvir. Ah, pastor aqui diz que não suportaram a ação doutrina, sim, eles não querem ouvir a ação doutrina, mas eles querem ouvir outras coisas. Essa é a questão, porque haverá tempo em que não suportarão a ação doutrina, pelo contrário, o oposto ao invés de quererem, desejarem, amarem, ouvir a ação doutrina, eles se cercarão, eles vão se cercar de mestres. Eles querem que venham os mestres, os doutores, os pastores, os bispos, os apóstolos, os profetas, se cercação de mestres: veja o texto: como que sentindo coceiras nos ouvidos, ou seja, com um comichão, uma agonia, querendo ouvir, mas ouvir o que? Olha na sua Bíblia, versículo 3. Pois haverá tempo em que não suportarão a sã doutrina, pelo contrário, cercar-se-ão de mestres, segundo as suas próprias cobiças, como que sentindo coceiras dos ouvidos, e se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. Ou seja, há uma resistência quanto à palavra, não querem a palavra de Deus, não irão querer ouvir o Evangelho, o Evangelho, a verdade, é um pão ásimo, difícil de digerir, dá trabalho, é complicado, é demorado, a mensagem demora muito tempo, é complexo, não entendo o que esse pastor fala, agora o que eu quero é que os mestres venham falar aquilo que eu quero ouvir, segundo as minhas próprias cobiças. E aqui é um jogo de cobiças, aquele que diz o que o outro quer ouvir tem a sua cobiça. Por isso que ele diz o que o outro quer ouvir, porque vai, vai ter uma volta aqui ó. E esse daqui que vai ter que pagar o outro, né, pelo que ele está falando, ele quer ouvir e quer que o seu ego, ele quer que a sua consciência caída seja aplaudida, seja honrada, seja ratificada, que os seus desejos materiais, que os seus uh, as suas vontades e desejos caídos sejam fundamentados com um falso evangelho com uma fábula, com uma mentira, com um engano. Paulo está profundamente preocupado, dizendo: "Os homens não somente eles aborrecerão a sã doutrina, como eles se recusarão a dar ouvidos à verdade." Isso é sério. Isso é de uma gravidade enorme. Por isso no versículo 5 ele diz, Tu porém, tu porém, que é o apelo dessa epístola, que é o apelo dessa conferência, é quanto a você, como você se porta diante desse tempo. É? Tu porém ser sóbrio em todas as coisas. O que é a sobriedade? O que é a sobriedade? É a capacidade. De enxergar, de ler, interpretar com clareza o que está acontecendo. Essa doutrina, esse movimento, é assim mesmo? Eu trouxe aqui alguns exemplos de acontecimentos e de doutrinas e procedimentos no meio cristão dos dias atuais, que são invenções humanas, e que os homens são a eles atraídos. Por exemplo, quem já ouviu falar em batalha espiritual? Pastor, mas não tem batalha espiritual? Tem. Tem. Paulo diz: rogo-vos, pois, que vos, vocês devem se revestir de toda a armadura de Deus, para que você possa resistir no dia mal. Todo dia é um dia mau, você levantou de manhã, você está diante de um dia mau. Existem forças espirituais agindo contra a sua vida, que querem te vencer, mas essas forças não são forças externas, são forças internas. Existe uma batalha nas regiões celestiais, você passou a vida inteira pensando que as regiões celestiais fossem lá nas nuvens? Não foi ou não foi? Então esse texto deve ser. Ou o Paulo está mentindo, ou esse texto não tem nenhum sentido. Alguém aqui já lutou nas regiões celestiais? Alguém aqui já foi lá lutar? Quem aqui tem a experiência de, de Efésios capítulo 6? Quem já lutou contra principados e potestades nas regiões celestiais? Alguém já foi? Já viajou de avião? Você olhou, viu aquelas nuvens assim? Ficou procurando, deixa eu ver se tem um principado por aqui. Não vê, não tem. Pastor, mas tem. Mas você não viu, pelo menos. Você nunca se deparou com um principado. Acordou de manhã cedinho, estava lá, potestade do seu lado. Levanta, camarada. Vamos começar a batalha. Você já viu isso acontecer com você? Então, esse texto, ou nós não estamos compreendendo que batalha é essa. Ou então esse texto é falso? Paulo falou uma coisa que não é isso, não é provável, que foge de, de, do total controle da minha experiência. E seria uma coisa estranha como é que eu vou lutar contra alguém que eu não vejo? Isso é uma covardia? Deus iria me expor a uma batalha contra seres que eu não estou enxergando? Eu estou andando de repente atrás de mim aqui e agora? Aí dizem, né? Você está lá remontado de bicicleta? Ia para o culto de bicicleta, furou o pneu, não deu tempo de chegar, o pneu furou, né? Tal. Ah, isso aí, meu foi o diabo. O diabo tá furioso contra a sua vida. Aí o, o diabo, o Satanás ou Lucifer, chamou um demônio, deu para ele uma taxinha. Falou: demônio, vai com essa taxinha e fura o pneu da bicicleta dele. Aí vai o demônio lá. Demônio muito sem futuro. Dizem que de deu uma tal de retaliação É? O pastor Alexandre ia fazer a conferência Adoeceu Duas semanas antes começou a adoecer Uma semana antes Um dia de conferência O pastor Alexandre estava no hospital No Agarram, três horas da manhã Na quarta-feira agora Maurizete que sabe, não né, Maurizete? Cadê a Maurizete? Está ali, em algum lugar Está ali. ali Pastor essa é retaliação do demônio Que retaliação não tem retaliação. Fui eu que abri a janela. Assim. E as portas lá. Deitei sem camisa. Sem cobertor. A noite inteira. Aí esfriou. E vi aquele ventão frio, gelado. E eu fiquei a noite todinha exposto àquela voragem. E aí deu problema. De, já, já tem problema de... de Alergia mal curada ou não curada, sinusite, o catarro se manifesta, já gruda no peito, é ou não é? Ah é o demônio? Não, foi o vento e eu que deixei a janela aberta. Passou você? É desse jeito. É. Porque se eu tiver, eu sou um servo de Cristo, vou fazer uma conferência, vou falar da palavra, e se eu tiver sujeito a um demônio me impedir. De pregar a palavra, ora, que Deus é esse a que eu estou servindo? Que não é capaz de me proteger de um demônio, o qual eu não vejo. Está difícil. Fala-se de uma tal de batalha espiritual, e não entendem que essa batalha acontece nas regiões celestiais, e essas regiões celestiais, se lê literalmente no grego, são as regiões do Espírito é a parte espiritual do seu ser, do seu coração. É aí dentro de você, da sua cabeça, da sua consciência. É no coração que todos os conflitos acontecem. Os inimigos estão todos aí dentro, querendo te vencer. É a preguiça que quer te vencer. É a impureza que quer te vencer. É a covardia que quer te vencer. A mentira, a hipocrisia, são inúmeros inimigos, a intolerância, a brutalidade, a irracionalidade, a loucura, que estão aí dentro, falando assim: olha, você está numa batalha, neste momento você está numa batalha, virar uma conferência é uma batalha, porque você vai ter que ter prioridade, ou você vai deixar algumas coisas para ouvir e receber a palavra, ou você vai para o clube colocar uma sunga, fazer um churrasco e tomar uma cerveja. Qual que é melhor? São duas coisas diferentes. Sim ou não? Que nem eu, eu creio que nem pode comparar, porque são duas necessidades, uma do corpo e outra do espírito. vou parar com esse jogo de ficar comparando, mas vamos saber valorizar o que é mais importante quanto ao espírito e saber usar as outras coisas no tempo adequado para o seu corpo, para a sua família, para a sua alma. Nós somos um conjunto. Nós somos um ser complexo, tripartido. Temos espírito, temos alma, temos corpo. Tudo é necessário no devido tempo, no devido lugar, na hora certa, tudo com equilíbrio. Não é pecado você estar com os amigos brincando naquele momento de descontração, desde que você saiba colocar cada coisa. No seu devido lugar, mas a batalha está acontecendo dentro de nós. Eu me recordo no início desse ministério, há 20 anos aproximadamente, alguns irmãos vieram congregar conosco, irmãos de uma outra comunidade, que não tinha relação com a nossa origem, mas por uma conveniência do começo do ministério, esses irmãos vieram, e eles vieram com a visão de guerra espiritual, batalha espiritual. O pastor Alexandre, embora fazer uma batalha espiritual, Eu falei, vamos embora batalhar. Vamos batalhar, eu quero batalhar O se é para batalhar, vamos batalhar Está lá todo mundo orando Dentro de casa Daqui a pouco eu vejo a irmã tirando a sandália E eu estou observando o que está acontecendo Lá para a sandália Fala, vem né? Para a parede, vem E eu, vem quem, Pedro? Você não está vendo? Não, olha lá Lá em cima, está pendurado lá, o demônio Ela pegou a sandália E deu na orelha do demônio Ficou sua marca na parede branca da sandália. Mas um, o demônio não estava lá, taca na minha orelha. Outra vez o um crente está lá, vamos pisar na cabeça do diabo. Todo mundo pisando e a igreja fica pisando. E você acha que o diabo está lá assim, para você pisar? Ele está do seu lado pisando junto com você, rindo da sua cara. Está dizendo você é um otário, um bobão. Se acredita nessas coisas? O mal existe. O mundo espiritual existe. Mas como é que ele ocorre? Como é que ele acontece? Entrou essa ideia de, de batalha espiritual no meio dos crentes, e os crentes perdendo tempo agora lutando contra vultos e sendo derrotados nos seus corações. Faz guerra espiritual e adultera. Faz guerra espiritual e explora faz guerra espiritual e não pratica a justiça, faz guerra espiritual e não vence a inveja, faz guerra espiritual e não vence a inimizade. Que guerra é essa? Que batalha você está ganhando? Você está perdendo porque você não entendeu que essa batalha acontece dentro de você. O próprio Cristo, sendo ele eterno Deus, ao se fazer homem, na condição humana, Hebreus capítulo 9, versículo 5, ou versículo 5, capítulo 5, versículo 9, diz que nos dias da sua carne, para que você não tenha dúvida do que, de que aspecto está falando, esse Cristo foi tentado, não caiu, não cometeu pecado, mas Ele foi tentado em todas as coisas… Está lá o crente vai ler o relato de a tentação de Jesus. Está lá Jesus no deserto, aí você vai lendo, você vai imaginando, né? Tô sentado numa rocha, sol quente. Daqui a pouco lá vem o capeta com aquela zona né, lá do... Tipo da caverna do Dragão, como é o nome daquele camarada lá? É, o Vingador, né? Aquela a zona de morcego, grandona. Por detrás de Jesus, Jesus de de Jesus, não viu ele chegando, lógico. Que ele veio por detrás. A <laughs> Jesus já levou um susto, já se arrepiou. Não foi assim? E o diabo? Se tu és o filho de Deus, você sabe aquela Bíblia gravada? Que eles imitam as vozes? E por que o diabo tem essa voz desse jeito assim? Não estou entendendo. Se tu és o filho de Deus, passou, mas não foi assim? Lógico que não, porque se Jesus foi tentado em todas as coisas, Hebreus capítulo 2, a nossa semelhança, o meu paradigma de interpretação é aquilo que eu vivo, ele foi tentado do modo como eu sou tentado. E como é que você é tentado? Tem capeta se atrás de você? Se tu és um, um bom cristão, tem isso? Do mesmo jeito. Ah, o próprio texto elucida isso, embora implicitamente, diz que o diabo levou Jesus ao pináculo do templo, à sé do templo. Bem, se o diabo levou, pegou o diabo Jesus pela cintura. E salvando, tu, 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 em Jerusalém. Então, é, Chegou lá colocou ele lá no pico do tempo. Jesus se equilibrando. Não, vai, não vai. Ai, não vai. Foi assim? Vamos pensar, pessoal. Vamos raciocinar. Levou o diabo Jesus a um alto monte. Um pico do monte. De onde Jesus pôde ver todos os reinos do mundo. Qual é esse pico? Qual é esse monte? do qual se pode enxergar a China, a Índia, a Indonésia, a Europa, todos os outros países europeus, os países africanos, os países americanos, onde é esse pico de onde se vê tudo isso? Não tem? Mas está escrito, a nossa leitura que não está boa. Então, esse tal de batalha espiritual, do modo como se colocou... Enquanto o movimento de batalha espiritual é só para controlar a sua vida por meio do medo, você fica com medo de demônio. O cristo tem que ter medo de demônio. E quando o cristo tem medo de demônio, e o pastor daquele crente, ele é o poderoso que vai resolver o problema do demônio. Você se tornou o cativo do pastor. É. você vai ter que fazer uma oferta de um sacrifício. De fé, para que o demônio não toque nas suas propriedades. Ele vai lá e faz. Seria bom se você pudesse fazê-lo sem medo, de coração, por amor, com generosidade, com entendimento, com gratidão, mas não você vai ficar com medo. Medo da sexta-feira treze, quando cai no mês de agosto, sexta-feira 13. Pensa no tamanho do sacrifício que tem que fazer para que Deus guarde os teus filhos. Crente cativo, escravo dos homens. O problema não é o dinheiro que você deu, é a motivação sua e do outro dos mestres e daquele que se cerca de mestres, cada um com a sua própria cobiça. Bem, o tempo não permite. Uh, existe também um problema. Você tem que ser criterioso, sabendo que os últimos dias teria esse problema de outro evangelho, da apostasia, tem o problema do sincretismo religioso. Sincretismo religioso. Mas olha, o que é o sincretismo religioso? Entenda uma coisa, olhem para mim. Hoje é domingo, pessoal, ó, quem vai viajar aqui vai para. vai pegar avião quatro da tarde, que é o Euclide, se engano. Os demais vão só 9 horas, o outro vai dar na manhã. Então tenha paciência Tenha paciência o... Quando você olha A escritura Vétero-testamentária Que é o Antigo Testamento De Gênesis a Malaquias O que, é que nós enxergamos ali? Ah, vamos olhar sobretudo para a história dos Hebreus Capítulo 12 De Gênesis para frente, a começar de Abraão Você vai encontrar ali todo, Toda uma organização Física E religiosa que o próprio Deus teria dado a Moisés a, a revelação acerca de construir um templo, as mobílias do templo, né? os tipos de ofertas e sacrifícios de holocaustos a serem oferecidos diariamente, os sacerdotes, os sumos sacerdotes, a tarefa de cada um, o modo de fazer e realizar cada um daqueles ritos, os sábados, as luas novas, as festas, que eram sete festas anuais no calendário dos hebreus, você vê um conjunto enorme de coisas, desde incenso, que tinha que colocar aquela fumacinha cheirosa todo dia no templo, até fazer um bolo, tinha quantidade de farinha, o tipo da farinha, a marca da farinha, tudo certinho, quantos fios de azeite tem que colocar para levar para Deus ali, então é todo uma, um conjunto de coisas, uma parafernália de coisas, é muita coisa. Que o povo ficava ali uh, naquele tempo, naquele período. E vocês sabem que os homens gostam dessas coisas. Quanto mais você incrementa a coisa, quanto mais movimento, quanto mais sistema, quanto mais um parque de diversão, mais luzes, mais coisas, mais o povo se envolve. Porque o povo não consegue refletir, não consegue ouvir a si mesmo, não consegue ouvir o silêncio não consegue ouvir a voz interior de Deus, o homem tem que estar de alguma maneira envolvido, para que ele seja distraído da monotonia da existência humana, vem Cristo, Jesus, simples, simples, um homem, Deus encarnado, fala, olha pessoal, entenda uma coisa, eu não vim destruir isso tudo, no caso a lei e os profetas, eu não vim Dizer que isso aqui não presta para nada, que esquece isso. Eu quero que vocês entendam que, embora eu não vim tirar, jogar isso fora e estabelecer uma coisa totalmente oposta e contrária a tudo que vocês fizeram, mas eu quero que vocês entendam que eu vim enquanto cumprimento dessas coisas. Uma coisa é falar assim, ó, joga tudo fora, tem nada a ver com nada, é isso aqui agora, vamos substituir, esquece isso. Outra coisa é, tudo isso teve um valor temporal. Tudo isso teve um valor pedagógico. Vocês deveriam aprender acerca de mim, aquilo que sou, aquilo que vim realizar, mediante essa estrutura. Mas vocês não entenderam essa estrutura como pedagogia. Vocês tomaram isso ao pé da letra, achando que Deus gosta que vocês fiquem derramando sangue de animal sobre o altar. Você imagine só: Deus, o eterno, sentado num tronão, brabo. Então, assim vocês pecadores estou furioso com vocês, bando de miseráveis, desgraçados bando de filhos de, de Adão e Eva né? para que eu possa ficar mais calmo com vocês e eu não venha desferir nenhum golpe contra vocês você deve pegar um animal e derramar o sangue dele aqui em... vai, esfola o bicho quando o sangue jorrava, ai Deus, agora eu estou mais calmo, né? agora, agora dá para aguentar mais um pouco vocês, poxa, vamos ver se melhora. Qualquer coisa, mata o bicho. Eu bebo sangue e como carne de animal. Parece, os judeus pensavam isso. Salmo 50, leia lá, Salmo de Davi: Davi dizendo, olha Deus, eu sei. E Davi foi um homem extraordinário no seu tempo, né? Inclusive, mesmo hoje, precisamos de Davi, ainda que com aquela mentalidade. Embora Davi tenha ficado para trás na, na, em relação às revelações, mas se tivesse, pelo me menos, uns 10 Davi hoje, estava bom demais. Senhor, eu sei que o Senhor não, não, não quer, o Senhor não quer sacrifícios e ofertas e holocaustos. Deus não quer, está escrito: Davi falou. Jesus repetiu em Mateus capítulo 12... Paulo repetiu em Hebreus No livro de Hebreus capítulo 8... Capítulo 10... Capítulo 5... Ou seja... tava toda uma, uma, uma ratificação... Mas por que Deus não quer? Aquilo tudo era apenas para... Representar uma obra... Eles tinham que compreender o amor... A graça e a misericórdia... Que seria seriam manifestados na pessoa de Jesus. Jesus disse: "Eu não vim destruir, eu vim cumprir. Eu vim trazer o cumprimento em realidade do que essas coisas anunciaram. A partir de agora, preste atenção, a partir de agora tudo isso perde a sua vigência, porque tudo isso encontra a sua substância e a sua realidade em mim." Ele é. Paulo vai dizer em Hebreus 3,11 né? a fim de que Cristo seja tudo em todos Paulo vai dizer em Colossenses ninguém pois vos julgue por causa de dias de festas lua nova, sábados, comidas bebidas, essa parafernália mas por que não pode? porque tudo isso era uma sombra pálida distorcida de uma realidade que é o próprio Cristo Cristo portanto é tudo ele é tudo no universo, Ele é tudo na vida humana, Ele é tudo em todos. Ele é a vida, Ele é o absoluto. Ele é. É só se voltar para Ele, conhecê-lo, amá-lo, com simplicidade, mais nada. Mas não. Depois do quarto século da era cristã para frente, a igreja cristã, ou dita cristã, na sua apostasia começou a trazer vários elementos para compor a vida da igreja, começando trazendo os sacerdotes, porque havia judeus convertidos, havia judeus gosto sacerdote, então vamos colocar aqui nós temos aqui quatro sacerdotes para cuidar do rebanho, mas a Bíblia diz que nós somos todos um reino de Sacerdotes, todos vocês são sacerdotes Eu não sou mais sacerdote do que vocês Nem vocês são mais sacerdotes do que eu Todos são sacerdotes Está aqui sacerdote Giovanni Sacerdotisa Vera Sacerdote Alan, Sacerdote é, Bichegil, sacerdote Sacerdotisa Dila Cada um José Lima sacerdote Paola sacerdotisa, olha que coisa maravilhosa Cada um Um reino de sacerdotes Todos têm acesso Todos entram, não existe mais intermediário entre você e Deus A não ser Cristo Jesus, o teu sumo sacerdote Mas trouxeram lá da, do judaísmo um sacerdote Que também agrada a aqueles que vieram do paganismo Que também tinha sacerdote E começa a fazer uma mistura Prega o evangelho e coloca um elemento Para poder somar, porque só o evangelho não é suficiente para segurar o povo para empolgar o povo, o povo quer é a figura de um sacerdote, né? ah, o povo precisa também de que se traga alguns elementos ah, da umbanda, do candomblé. O indivíduo ficou a vida inteira no candomblé, se converteu agora, agora na sua igreja ele tem que desenvolver uma função, embora ou supostamente não sendo mais mãe de santo, estará lá para fazer atendimento como se fosse, porque tem toda uma cultura, um conhecimento do que é ser e vai então consultar membros da igreja vestido tipicamente de mãe de santo. Você não sabe disso? Você não assiste televisão? <laughs> Sincretismo religioso, mistura. Pastor, mas tá errado, tá errado. É Cristo. Cristo é tudo. Cristo é suficiente. Só ele. Nada mais do que. Ele. Nada mais. Essa mistura religiosa de coisas tem que trazer uma uma rosa ungida. Jesus, coitado, tá perdendo para a rosa. O nome de Jesus não é suficiente. Já não se tem mais os centuriões que diz, Senhor, manda apenas a palavra e meu filho será curado. Não diz o centurião para Jesus: manda a palavra e meu filho será curado. Hoje fala: não, manda a rosa, tem que mandar o azeite, tem que mandar o sal grosso, o sabonete de arruda, a água e assim um tanto de coisas. Esse sincretismo é a mistura. Tem que ter a oração forte, porque se tem a reza braba tem que ter a oração forte, né? Se tem lá os sacrifícios, a, a, as penitências, tem que ter o jejum de Daniel, de 21 dias, pastor, tudo isso é para quê? Para nada, ou melhor, para atrapalhar a sua vida, a sua visão, a sua compreensão, a sua caminhada, para te desviar do foco, para que você se envolva com tudo e qualquer coisa, e deixe a vida espiritual da pessoa de Cristo, de lado, sem um mínimo de compreensão, tem o um problema da batalha espiritual, que é um desvio, tem o um problema da, do sincretismo religioso, que é outro desvio, tem o um problema que é algo muito parecido com o sincretismo religioso, não deixa de ser um sincretismo, mas é o, o sionismo religioso, sionismo vem de Sião, é a igreja que agora olhando para a terra de Jerusalém, a terra geográfica, o lugar, acredita que aquele lugar é uma terra santa, e não é, pastor? Não. A minha Bíblia diz que é. é. A minha também diz, lá nas páginas do, de Moisés diz: Mas Jesus falou assim, olhem para mim, não é em Jerusalém. Foi Jesus que falou. Nem tampouco é em Samaria. Não é em Jerusalém. Não é em Samaria. Uai, se não é em Jerusalém, onde é que é? No Braz. Não, é no Espírito humano, você é o um templo vivo de Deus. É aí onde tudo acontece dentro da, do coração. É aí que acontece tanto as coisas negativas quanto as coisas positivas. Pare de buscar coisas em lugares. Agora tem que trazer a arca, uma réplica, para colocar aqui para vocês virem passar a mão na arca para ser abençoado, isso é um equívoco, isso é um erro, não adianta ir para Israel ser batizado no Rio Jordão, porque Rio Jordão é água como era aqui, não muda H2O, mais nada, é idolatria, é pecado, pegar as folhinhas lá do Getsemane, trazer um pouquinho de óleo de Israel… O povo tá doido, não? O povo embalucesteu? Existe essa palavra? Embalucesteu? Mas vocês entenderam, né? O povo tá louco, louco, louco. E eles estão achando que quem está louco somos nós. Nós não estamos loucos, nós estamos sóbrios. Tu porém, ser sóbrio em todas as coisas. Bem, além da batalha espiritual, o sincretismo religioso, sionismo religioso, há o um grande problema, e esse é um dos maiores e mais presentes e mais, uh, mais é, como eu posso colocar? Mais evidentes, é a tal da teologia da prosperidade. Misericórdia, irmãos. Eu não tenho muito tempo para discorrer sobre teologia da prosperidade, vocês sabem muito bem, mas eu quero apenas apontar. Uma ou duas coisas, porque quando se fala de teologia da prosperidade, que é um mecanismo, é um arranjo que se faz dentro das Escrituras com o fim de tentar provar e demonstrar aos crentes que o Evangelho teria o um compromisso material com a sua vida, é aquela ideia de que Deus teria tirado as bênçãos materiais dos Hebreus, porque eles rejeitaram o Cristo, e transferido as ideias de bênçãos materiais para os crentes. De modo que se entende, e a, só que a maioria dos crentes não sabem disso, mas os líderes devem saber que o projeto da teologia da prosperidade ele nasce de uma matriz, de um pensamento em que eles entendem que a igreja, enquanto pessoas que seguem o evangelho ou supostamente ao evangelho, elas têm que dominar sobre a terra em todas as áreas, dominar na área da política, na área da cultura na área do cinema, na área da literatura, na área da economia, na área da educação. A ideia de que Deus vai colocar os pastores, os bispos, essa turma toda nos principais cargos da humanidade, dos países, das nações, porque eles entendem que quando os cristãos estiverem no poder, Dessas questões físicas, aí sim se cumprem todas as promessas de Deus ao povo de Israel, essas que teriam sido transferidas para a igreja. Mas isso é um grande engano. Primeiro, porque o novo testamento é uma guinada de 180 graus em relação ao Antigo Testamento, no sentido que Cristo estabeleceu a ideia de que o Novo Testamento, a nova aliança de Cristo em diante, tudo deve acontecer espiritualmente dentro do homem. Tudo, pare de bobagem. Chega Jesus e fala assim: olha, presta atenção, olha como é simples, mas é difícil de entender em razão das fortalezas. né? Olha, tudo que está fora do homem, ou que seja nada que há fora do homem, pode contaminá-lo. Não é simples ou não é? Nada. Ah, porque se eu, se eu usar isso é pecado. Não, não pode contaminar você. Nada, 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 nada. Giovanni foi lá, tomou um, um copo de chope, apecou, não, é erva mate, ou que seja, desculpe-me, é a cevada. Fermentou, deu um negocinho, se eu for meio alegre. É. Se não brigar, não encher o saco de ninguém, não falar palavrão, não querer agredir o outro, ficar rico, pedir macaco, tá tudo certo. Só não pode querer virar o incrível, ouro, querer matar os outros, pegar o carro, sair destruindo, matando, atropelando. Aí não funciona. Aí, aí é bobagem. Aí não é a bebida, você que é você que tem problema. Para se tratar. Tem o A, eles ajudam você. Ou então para com essa porcaria. Está te atrapalhando. Está destruindo sua família, sua finança. Você deixa de comprar comida para beber. Está ruim. Você está fedendo abafo de cachaça. Tua mulher não está gostando, tá ruim, para. Mas não é o problema do pecado, porque não contamina o coração, o espírito humano. Jesus, é claro, por que, que não contamina? Mas, sério, pastor, tudo que está fora do homem não contamina? Não contamina. Jesus explica, numa simplicidade: porque não entra no coração, <laughs> ele vai para as suas tripas. Né? Boca, né? Esôfago. La é, passa pela laringe? Não. Não por dentro, dos lados dela, né? Sei lá, vai passando. Aí vai para o intestino grosso. É o grosso primeiro. É estômago, cai primeiro no estômago, do estômago vai para o intestino delgado, de lá ele vai para o intestino grosso. Quando ele parear, no intestino reto. E quando fala reto, agora já era. Ele vai, pf, sem curva. <laughs> não é não, Gil? E depois que ele sair da, da pontinha ali, pf, que ele fizer assim, ó, pf, ainda assim ele ainda vai para lugares escusos. Ainda vai para um esgoto, uma caixa de esgoto Que vai, que vai Até chegar aquele cocôzinho lá no finalzinho boiando <laughs> Né? Verdade dá nada Não entra no coração Os crentes estão todo mundo preocupado com O que, que vai acontecer se eu fizer Se eu pegar, se eu, se eu dançar ó, com a mulher Dançar com o corpo Para de bobagem Viva a sua vida com alegria com a tua esposa, com o teu marido, com teus filhos, com teus amigos, com teu namorado. Ame a Deus acima de qualquer coisa e guarde o teu coração, porque é do coração que procedem as saídas da vida, é daqui que tudo será definido. Tudo será definido a partir do seu coração. Então Jesus está dizendo, olha, parem com essa ideia, é tudo dentro do homem agora. Na verdade, sempre foi dentro do homem, mas é que os homens não podiam compreender a complexidade do que ele próprio é, essas relações espirituais do homem com o divino. A teologia da prosperidade, ela vem para anular esse entendimento, para que você fique sempre pensando, sabe o quê? Pensando assim, não, a minha relação com Deus é o quanto Ele pode me dar. Você, você passa a se relacionar com Deus num jogo de mercenários. Dois mercenários, você e ele. Esse suposto Deus, que não é o verdadeiro. É um mercenarismo só. Ele querendo que você faça um tanto de caprichos para ele. Ele seria um Deus caprichoso, que fica feliz se você é uma mulher que não se cuida. Você vira uma monga, cabeluda, peluda, véia. Sobrancelha do gargamel Seu marido não está te aguentando mais E você dizendo que está agradando a Deus Que Deus não quer que você rape o sovaco Não, gente, eu estou falando sério É engraçado, é, tudo bem É engraçado Mas não é uma verdade? Não é uma verdade? É Olha o filho do Josué, a coisa mais linda Cabelinho bacana Colocou dois brinquinhos no meu tempo? Ah, meu filho. Sentado na primeira cadeira de brinco, olhando para o pastor e mandando beijo para o pastor, na da pregação? Minha filha, naquele tempo, abominação. Mas onde está a abominação? Uma argolinha, o Pastor, pode? Pode, coloca essa porcaria. Não dá nada não. Eu não coloco, porque eu não gosto. Eu acho que é muito ruim. Porque macho é macho. Homem é homem. Não, deixa eu explicar. Eu explico, eu explico. Não é que ele, ele e os demais ali também não sejam homens. Eu quero dizer que tem diferença de macho para macho. Os machos modernos são meio mole. Aquela fraqueza. Os homens atuais são meio frouxos, né? Meio... quer as bem não apertadinhas, olha o Gilzão como é que fica lá. Sem meia, Justin. Os homens nós mais antigos. É de verdade. É, pauleira. É. <laughs> é. Firmeza, rapaz. Presta atenção. Oxi, para de chorar, rapaz. Fica aí gemendo. Levanta a cabeça. Bora para frente. Tem essa, essa, Mas tudo é homem. É, tudo é homem. Um brinco não vai mudar a situação de uma pessoa. Até que brinca é conceito. Brinca é conceito. Talvez há 50 anos, um, uma pessoa de brinco. Ter, seria entendido de uma, uma situação diferente. Hoje o conceito é outro, hoje é juventude, é pessoa descolada, pessoa mais aberta. Dá nada no final das contas, bobagem. Temos que buraco preocupar com essas bobagens. E começar a pensar nas coisas essenciais. Olha para o coração. Olha, eu conheço pessoas que não usam brinco, que está meio-dia na terça-feira, de paletó, aquele paletó de petróleo preto, apertado. Suado. aquela Bíblia toda fedendo a sovaco aqui. E aquela criatura, coitada, não paga o que deve, mente que cai os dentes, fica ali numa exploração de um, de outro, fingindo, profetizando, inventando para ver. De repente, encontra um camarada, tipo o, o, o Valdeir, fica de pé aí, Valdeir. Brinco de um lado, do outro, estatuagem. Diferente, né? é meio assim, calma. Rapaz, mas puxa vida, vale a pena estar tá perto desse indivíduo. Pensa numa coisa boa estar tá perto dele. Bom demais você. Pode sentar. Ou seja, porque ele está com um brinquinho ou a tatuagem, faz ele melhor ou pior. Nenhum dos dois. Nem pior, nem melhor. Ele é porque, pela graça de Deus, é esse camarada aí. Que vale a pena estar com ele, é bom conversar com ele, é bom sair com ele, bom bater papo com ele, não ofende ninguém, incapaz de machucar a pessoa, só fala coisa boa para você, só te coloca para frente, respeita a tua mulher, que é o positivo, vagabundo, presta atenção, não vai por aí não, né? Brincadeira, querido, bom demais, ou seja, temos que olhar a essência, do ser humano. A teologia da prosperidade, ela tira o seu olhar das coisas fundamentais, das coisas essenciais e coloca o seu prestígio no carro que Deus te deu. Tá lá um camarada crente, tá lá naqueles Fiat um quatro Deus me deu. Deus é fiel. Aí passa o ateu o perturbado lá na um áudio. Áudio? Áudio? Sabe quando eu sou pobre? O pobre não sabe das coisas. Hã? Cama... Não, um camaro amarelo não. Eu entendi a sua colocação, mas. Um, uma Mercedes, uma. Tá bom. Ó. Um poste. Aí passa o ateu, passa lá o perturbado. Do outro lado o carrinho ficou lá para trás, Deus me deu, eu estou aqui, ó. O é do capeta. O outro está enganado. Esse também está. Tudo é de Deus, tudo vem dele. Tudo, tudo, tudo é de Deus. Mas tem alguém pensando que ele é melhor, que tem uma relação comercial, mercantil com Deus. E que o outro, aí tem um outro irmãozinho, tadinho, que está ali buscando. Só que ele não ganhou a casa, não ganhou o carro, ele não ganhou nada. Minha mãe, coitada, minha mãe passou a vida inteira. Nós éramos as pessoas mais pobres da igreja. Congregávamos numa igreja de 5 mil membros, na sede, Assembleia de Deus de Madureira, pastor Divino Gonçalves e Sebastião Tavares. Aí vocês têm a ideia, onde a gente congregava. Minha mãe viúva, com quatro meninos, preto, pequeno, pobre. Mas a minha mãe era assim: pegava o dinheirinho, era pouquinho, e ela fazia sempre o dízimo separado. E tinha que ser as notas novas. Nota abaçada, rabugenta para Jesus, não. Notas novas. Separava o dízimo, oferta. Eu nunca fui um domingo para a escola dominical sem uma oferta. Que fosse uma moeda de cinco centavos. Tinha que levar os quatro meninos, cada um com a sua moeda. Ela dava o dízimo, dava oferta, todo mundo tinha que dar oferta. Tinha que ir em todos os cultos. Quando eu fazia as compras, que não eram compras, eram comprinhas, que era semanal, era tudo por quilo, a granel. Os jovens não sabem o que é a granel, talvez. Não sabem o que é você ir lá comprar um rolo de papel higiênico rosa, <laughs> empurrado para dentro. Não é hoje aqueles neves que vocês saem com sacanagem. Era um rolo, um pacote de macarrão desse tamanho, da folha roxa por dentro. Vocês lembram? Meio quilo de açúcar meio um quilo de arroz colocava passava fita passava um pincelzão um valor e ela tinha que fazer também as comprinhas da irmã Maria Duarte que era mais pobre do que nós ela tirava da pobreza dela para dar para outra também e para Jesus para oferta para tudo a vida toda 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 até hoje é assim mas nunca recebeu uma casa ou um carro ou uma fazenda do ponto de vista que se prega Na atitude da prosperidade Cadê as bênçãos? Ela não tem fé? Se ela não tem fé, você tem? Não tinha fidelidade Você tem? Eu estou descrevendo aqui Mas nunca Barganhou Nunca deu para receber Deu porque estava aqui dentro Mas em diante disso, como é que Deus faz? Deus faz isso Dá a verdadeira Prosperidade, que é um coração livre, tranquilo, acorda, canta, pode ser desprovido de riquezas materiais, de muito dinheiro, de muitas coisas, mas é um ser humano completo, que tem a sua fé guardada, que vê os filhos abençoados. Tem um meio torto, mas é uma questão de tempo. Todo mundo. Ali a família ela sabe que a grande prosperidade é aquilo que Deus realiza dentro de nós. Vocês entendem? Bem, de todo modo, é, é basicamente isso. Tudo isso, batalha espiritual, secretismo religioso, sionismo religioso, teologia da prosperidade, ia falar do humanismo, mas já são meio-dia. E poderia colocar aqui, alencar mais 10, 15 outras coisas que fazem parte dessa corrupção do evangelho. Mas tudo isso são radiações de uma única e mesma consciência caída, que está em vias de amadurecimento, expressões de um sentimento vital do coração do homem caído. Tudo isso são manifestações. Não importa se é uma coisa ou se é outra, ou se são todas, são como se, é como se fosse um sol, o coração caído do homem, a origem de onde procedem essas radiações, esses raios. Essas manifestações da apostasia. Quanto a nós, é preciso pregar a palavra com insistência. Versículo 5, pega a sua Bíblia. Tu, porém, ser sóbrio em todas as coisas, suporta as aflições, faz o trabalho de um evangelista, cumpre cabalmente o teu ministério. Diga ao seu irmão, tu, porém. Acabou a conferência, pessoal. Diga tu, porém, tu, porém. Ser, sóbrio. ser sóbrio. Sobriedade, pessoal. Amém? amém, amém. Vamos ser sóbrios? Amém. Vamos ser criteriosos? Amém. Ser sóbrio suporta as aflições. Fala para o seu irmão: suporta as aflições. Cumpre cabalmente o teu ministério. E faça o trabalho de um evangelista. Amém? Amém? Glória a Deus!